Amigos da madrugada, hoje você vai aprender a fazer uma comida aqui no Liga Total, uma comida da madrugada, uma comida rápida, uma comida que não depende da louça limpa. Você acorda de madrugada com fome, você vai perder tempo pra ficar limpando cozinha? E se você passar mal de fome? E se você não se aguentar em pé de desmaiar e morrer? O que, que aquela louçazinha que você acabou de lavar, você fez questão de lavar, vai te ajudar? Então você esquece essa coisa de louça. Porque você sabe que você, o quanto você rala, você sabe o quanto você tem que dormir. Você não tem mais tempo pra fazer nada. Aí as pessoas ficam cobrando de você, você tem que ser limpinho, você tem que arrumar suas coisas, não pode deixar, não pode viver nessa bagunça. Só que só você sabe quanto você tem que trabalhar e quanto você tem que botar dinheiro dentro dessa casa. Eu sei. Então eu tô contigo. Então hoje nós vamos fazer uma comida especial, uma comida da madrugada, uma cozinha direto na boca do fogão. Hoje você vai aprender a fazer aqui um queijo coalho, um salsichão alemão brasileiro e um inesperado. Aí, patrocinadores, queridos, amados patrocinadores, vamos nos divertir com todos esses números, essas cores. Tragam cores, tragam vocês, venham para cá. Tudo bem, queijo coalho, conhece? Salsichão alemão, daquele mais tradicional, aquele que você já comeu muito e você vai aprender a usar dentro da sua cozinha de madrugada. É tudo muito simples, tá? Você quase não precisa de mais nada. O programa tá quase acabando, porque é tão rápido, vocês vão ver que realmente não tem. E pão. Pode ser pão dormido, porque você vai ver que vai dar certo. Então vamos lá. Você olhou pro pacote de queijo coalho, é muito simples. O que você tem que fazer? Arrancar o plástico. Então vamos lá. Muito bem. Então você pega aqui, vamos lá, e você fura o plástico e rasga. Rasga, neném. Pronto, aqui ó. Simples, não perca tempo. É rápido, rápido, ó. Delícia. Salsicha, mesma coisa. Precisamos de quantas? Você sabe, você tá, qual é o tamanho da tua fome? Tá sozinho? Tá acompanhado? Tá acompanhada? Tá sozinha? O fósforo. Tem sempre em casa, sempre, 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 sempre. Água, cebola, sal, água, cerveja e fósforo. Tô falando muito alto, você tá fedido, né? Vou falar agora tudo baixo. Vou falar tudo baixo agora. Cozinha em silêncio, pra poder já se acostumar com a caminha. Posiciona bem o quadril, tá? Você vai mofar aqui um tempo, ok? Se você tiver algum, né, problema de ficar com o teu cérebro muito parado nesse meio tempo, você pode, por exemplo, colar uma folha de jornal na parede e ficar lendo o jornal. Você que tem câmera de vídeo, né, você pode pedir, pode botar a câmera em cima da pia ali e já fazer um balé, filmar, porque olha que bonito. É bom, é cheiroso, é uma cor baunilha. Olha que bonito. O dedo vai queimando, né? O meu dedo, por exemplo, já tá dando um cheiro de carne aqui. Vai rolar uma carne e um queijo aqui, porque... Cuidado. Tem que botar um palitinho mais longo. E cansa, viu? Tem uma... Para. Descansa o braço. Cansa. Né? Por exemplo, vou buscar uma cadeira. Ó, muito melhor. Muito melhor. Né? Aí, deixa lá, pronto, pronto, deixa aí no tempo. Não se preocupa. Não fala, vai dar merda. Não precisa nem dizer nada, né? Nem a imagem diz tudo. Que é o cinema? Que é a televisão? Aí você inventa, olha, um queijo segura o outro. E aí você pode passar o tempo, brinca de equilíbrio. Olha aí que bonito. Hein? A vida é isso, meus amigos. A vida é se divertir, ser feliz. Queijo coalho é bom. Muito bem, tá pronto, vamos nessa. Olha aí, meu querido, você que é brasileiro, não desiste nunca. Olha que bonito que você fez. Foi você que fez isso. Vou comer, vamos comer. Tem um creme isso aqui, ó. Creme. Não sei. Isso aqui seria bom, de repente, com... Água mineral. Água mineral. Isso aqui é forte, poderoso. Isso aqui é um
submarino, cara. Daqui a pouco vem isso aqui. Ó! Lembrei da parada. Se você quiser comer ali a seco assim, já é um espetáculo. Se for aquela pessoa chata que não se contenta com pouco, tem um segredinho maravilhoso pra vocês que eu vou fazer agora pra você aprender a passar esse queijo coalho, né? E ter outros tipos de prazer na vida. Um tomate, ok? Tira o agrotóxico do tomate. Essa não é a faca ideal, mas é a faca que tem, compadre. Quanto menor for o pedacinho de tomate, melhor. Joga um pouco de azeite aqui, ó. Mexe o tomatinho no azeite. Aí você vai no manjericão, não, vai no orégano. Ok? E aí o que você faz, Derruba um pouco aqui assim, tá? E vai ser feliz, Olha que bonito. Mistura bem aqui esse azeite com esse tomate aí, ó. Tá? Uma delícia. Espetáculo, muito bom. 3 da manhã, quem diria, hein? Tomatinho, azeite, vinagre, salzinho, orégano e queijo coalho. Não precisa nem ir na frente de São Cristóvão. Casa já é teu São Cristóvão em casa. Cuidado com essa porra que vai machucar. Agora, vai devagar. Foi dormir? Não foi dormir? Tá batendo, agora bateu insônia, né? Então é o seguinte, vamos fazer o pão. Uma das receitas mais antigas do planeta. Eu vou até fazer de novo, porque acho que você não entendeu, né? Vamos lá. Pegou o pãozinho, ó, tá aquela afiada na criança e... né? E gira. Beleza. Você aproveita o palito do queijo coalho, tá? E penetra profundamente nessa salsicha que é... um mistério pra mim. Eu, como sou uma pessoa muito experiente, né? Sei que aquela salsicha que funciona é aquela branca. A salsicha alemã. Salsichão alemão. Essa aqui eu não sei o resultado. Eu não sei se vai funcionar. Vamos tentar juntos praticar e fazer essa bichinha virar uma coisa deliciosa pra gente, ó, no pão. Então você deixa as duas aqui estacionadas assim, tá? Até o tempo de você pegar o fósforo. Pra variar, ele nunca está perto do fogão na hora de você usar, né? Olha só, veio voando, maravilhoso. Aí o pão é mais rápido, você se sentiu, né? O pão, ele vai mais rápido que a salsicha. A salsicha, ela apenas pegou um sarampo ali, aí. Tá rolando uma polêmica do gás por aí, né? Eu não tô sabendo, eu nem sei que polêmica é essa, rapaz. Gás faz mal. Mas porra, sabe? Essa hora, meu compadre. Olha só que bonito, olha que beleza. Olha que beleza o estado dessa salsicha. Parece que funciona, hein? O pão agora tá... o pão tá perdendo pra salsicha. A salsicha tá ficando mais rápido aí. E você vai. E aquele velho problema também. Os palitos são muito curtos, né? Por exemplo, a faca já tá ficando quente. Então a minha mão tá começando já a pegar fogo. A salsicha já queimou. Olha aí. Esse programa não é pra criança, não. Criança não, entendeu? Criança aqui tá na cama dormindo nessa hora. E você, que é teimoso, quer ver Canal Brasil, Larica Total. Muito bem, a salsicha, eu não sei se ela tá pronta, porque por fora ela tá mais do que pronta. Por dentro é uma incógnita, por dentro é um mistério. É que nem quando você vai pro médico, você não sabe o que tá acontecendo. Você por fora tá ótimo, de repente por dentro você já nem existe mais. Taca essa porra aí, deixa aí um tempo. Deixa dar uma queimada mesmo, entendeu? Deixa queimar, olha aí que bonito. Aí dá aquela queimada e fica igual a salsicha. Pelo menos estão parecendo, né? Tá mais ou menos igual. Chega, deve tá bom. Olha o barulhinho, hein? Pão dormido 3 dias. Tá fresco, feito um pão francês, minha querida. Essa salsicha vermelha, você vê que pelo vermelho, isso aqui já é um negócio que vai te dar sérios problemas no futuro. Quem disse que esse preto aqui, na verdade, já é o... Você vê que por dentro ela não tá pronta, né? Você vê que por dentro é tudo falso. Olha aí, olha isso. Olha esse rosa. Parece uma salsicha de frango, mas é de boi, hein? Aí o resto agora é fácil. Café da manhã com pressa. Tem que pegar o ônibus. Olha lá, o ônibus vai sair. Vai sem cerimônia. Nem assim, sabe? Ninguém tá vendo. Toca a comida, não tem problema. Toca nela, tá? Olha que beleza. Olha que beleza. Vai.
Funciona. E é bonito, hã? Já tá quase pronto pra dormir. Porque depois dessa salsicha aqui, meu querido, mas vai dormir. Tá boa, eu engasguei porque eu... Engasgar é humano. Então assim, você pode engasgar. Engasgue você. Não tem problema, respira. Cuidado. E no mais, tudo na mais, perfeita paz. E retoma. Nunca tá pronta a comida. Isso mesmo quando se diz que já acabou. Ainda quero morrer de amor. Eu acho que eu vou até pra noite, não vou sair de novo. Me liga, me liga. Me liga. Tá pensando que tudo é futebol. Descobre o número, é fácil. Ao menos leve uma certeza. Já sei. Você me deixa doido. Como nessa? Só se chama uma louca violenta, bom pra caralho. Ó, tomar no cu, Bebeto. Ao menos leve uma certeza. E não esquece que amanhã você tem essa via pra lavar, hein? Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok. Um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica, clica, clica.